A culpa nos colocou na terra e nos fechou as portas do paraíso. A vida eterna é certeza dos cristãos que partem deste mundo em conciliação com Deus e quites com a sua história. Mas há o purgatório, esta grande invenção medieval que nos coloca em compasso de espera, a arder em fogo e pagar por erros ainda passíveis de perdão, e que abriga almas desconsoladas capazes de salvação. No dizer da nossa amiga, ainda se pode cumprir na terra o que ficou a dever, sem se livrar do fogo que castiga. Na narrativa de Dona Zifa, a doutrina é recheada de fantasias e espantos. Um exemplo a querer ensinar que a que se faz, a que se paga, mesmo depois de morto. De Caldas do Jorro, em visitas cheias de assunto em sua varanda, Dona Zifa já rendeu participações incríveis em nosso canal com seu falar de mulher experiente, sabida das coisas. Vejamos o que nos conta a amiga do sertão baiano de Tucano, a ensinar para o mundo os pesares de um cidadão que enganou uma moça e teve que pagar, mesmo depois de morto, em trânsito curioso entre a terra e o purgatório. Então ele começou a cantar ela para namorar. Ela dizia que não queria, que ele não queria nada sério com ela. Que se ele namorava às vezes com as filhas dos que tinha alguma coisa, não queria casar, ia querer casar com ela. Mas ele iludiu, iludiu até o dia que passou lá para trás. Bom, ficou, largou ela, ela ficou, se bate para aqui, se bate para colá, arranjou um outro homem. Batia nela, judiava, cortou o cabelo de facão. Ela afindou, se deixando, ficou sozinha. Então, com o tempo, ele morreu. Então, Deus deu a sentença a ele, dele trabalhar no serviço que achasse. E aquele dinheiro, por de que jeito eu não sei. Ele voltou para trabalhar? Ele voltava, depois de morto. Ele trabalhava depois de morto. Ficava com um ser humano mesmo, mas desde que era desencarnado. Bom, então, aquele dinheiro tinha que ir para a mão dela, para ela se alimentar. Agora, de que jeito, eu não sei. Bom, então, tinha um cara bem de vida, fazendo uma boa casa. E vai daqui, vai daculá, ele apareceu arranjando trabalho. Tá certo, eu tô precisando. Vai trabalhar. Então, meio-dia, na hora do café, todo mundo tomava café. Descia, entrava no capão de mato, por lá estava, os outros tomavam café. Quando na hora de pegar o serviço, ele estava. Quando era meio-dia, todo mundo largava o serviço e ia se alimentar. Ele ia, ganhava o capão de mato. Mas, e foram. Aquilo foi. Eles desconfiando, desconfiando, desconfiando. Quando é um dia, eu vou seguir. Aí, quando foi meu dia que largou o serviço, ele entrou para dentro do capão de mato, o cara seguiu ele. Ele chegou lá no pé de pau, deu três gemidos. Cada três gemidos, deu um pinotinho, segurou assim na garra de pau, enlinhou as duas pernas assim e pendurou. Gerou um fogo do chão, queimou, só queimava aquela quantidade. Queimou que deixou ele vermelho. Depois, ele, quando o fogo foi indo, apagava, ele se soltava e ficava ali esfriando o fogo. Enquanto os outros estavam descansando, ele estava esfriando o fogo. Aí, tocaram para o rapaz, o dono do trabalho. Disse, rapaz, está acontecendo um negócio aqui sério. Como? Com o quê? Disse com fulano de tal. Ele não toma café. Ele não almoça, ele não bebe água. Acharam logo esquisito, né? E hoje, eu, digamos, o rapaz, segui ele. Ele chega lá, se pendura num pau. E o fogo, acende um fogo do chão, sem ter fogo, sem ter nada. Queima ele, que deixa ele vermelho. De queimado, quando o fogo queima aquela quantidade, vai indo, se apaga e ele desce, esfria. Quando nós estamos pegando trabalho, ele chega. A gente pensa que ele vai se alimentar, não, ele coisa queima. É doido.
terceiro. Se o senhor quer ver, meio-dia esteja por aqui e siga indo. Assim o cara fez. Aí veio todo o movimento, deixou esfriar, como diz a prosa, e aí foi aí. Disse, rapaz, me diga uma coisa, que movimento é esse seu? Disse, eu não sou viva, eu sou morto. Contou a história a ele toda do começo, que tinha tirado aquela moça, ela não queria. E ele iludiu ela, iludiu, iludiu, até o dia que tirou ela. E depois que tirou, usou e abandonou. Bom, então ele morreu e Jesus deu a sentença a ele, dele trabalhar num serviço que achasse, de pedreiro, de carpinteiro, de enxada, de que pintasse, ele trabalhar. E aquele dinheiro para o irmão dele. Agora o mês eu não sei, né? Aí o rapaz disse, e onde é que mora essa moça? Mora em Ponto Fulano. Bora, hein? Em Ponto Fulano. Quer dizer que era lá no Sim, lugar. Em tal lugar. Né? Então, disse, você vai, mas eu disse, eu não posso ir lá. Eu vou até perto, lhe aponto e o senhor vai. Tá certo. Aí o cara pegou uma bobona, selou, ele montou na garupa e se mandaram. Quando chegou perto dessa casa, é aquele. Aí ele chegou com uma pessoa diferente, pedindo bom dia ou boa tarde, como quer que seja, pediu água, ela foi ver água, deu a ele, ele bebeu. Desmonte, moço. Ele desmontou, que já ia mesmo no plano de conversar com ela. Uhum. Aí tomou um cafezinho ali, qualquer coisa, e foi as conversas a ele. Disse, moça, me diga uma coisa, quanto você quer por se perdoar? O cara que lhe tirou, disse, não tem dinheiro. O senhor me deu o cabedal que o senhor tem, que eu não perdoo ele. Não por nada, que eu não queria. E ele me iludiu, até o dia que me passou para trás. Então, arranjei, me abandonou. Arranjei outro marido, me batia, cortou meu cabelo de facão, pintou e favoreceu. E então, por esse sofrimento todo, por causa dele, que se eu tivesse moça, eu tinha casado com outro homem que podia estar vivendo. E por causa dele, eu nunca casei com ninguém. O negócio tá feio. Disse, eu lhe dou o dinheiro que você quiser. Pede, não tem dinheiro. Disse, se eu casar com você? Disse, aí é outro departamento. Que o senhor não vai casar comigo. Disse, vou. Aí deu dinheiro a ela, mandou ela se aprontar, comprar o que precisava. Aí disse a ela, disse, olha, tem uma coisa. Eu vou casar com você para pagar o que ele deve no mundo viver até o dia que Deus quiser. Agora tem uma coisa, se você não perdoa ele assim, para mim ver, eu lhe mato. Aí casou com ela se ajoelhou e perdoou ele. Foi a caçula a vez que virou ele mais rico. Se você gostou deste vídeo, dê um like. E se você gosta da ideia de preservar a cultura popular, siga o nosso canal. Até a próxima!